E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, viu? O vídeo de hoje é mais um vlog de leitura e a gente vai dar continuidade à série do Ciclo da Herança, que é a série de Eragon. Já saiu o primeiro vlog de leitura que já tá aqui no canal, vou deixar no card aqui em cima pra vocês. E hoje a gente vai ler o segundo livro que se chama Eldest, que é o segundo livro do Christopher Pauline, que continua essa saga de Eragon e eu tô super curiosa para ler esse livro, justamente porque vocês sabem, né? Eu li Eragon em 2020, reli agora em 2021, em maio, e só agora que eu vou começar a ler essa série por inteiro, né? Eu só tinha lido o primeiro livro antes e não fiquei sabendo qual era a continuação dessa saga. Então chegou o momento, vocês vão estar aqui comigo, então aproveitem. É um livro que eu gosto muito. E esse realmente vocês vão descobrir todas as minhas reações de primeira. Então, já aproveita, se inscreve no canal, deixa o seu like nesse vídeo e ativa o sininho de notificação, porque assim você recebe sempre as minhas postagens aqui do canal. Se você não receber, é porque você não ativou o sininho. Ativa o sininho. Se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo. Gente, já queria começar esse vlog de leitura falando que, por exemplo, se você foi igual eu e faz tempo que você leu um dos livros e vai continuar a leitura agora, não se preocupa, porque no começo de Eldest aqui, no comecinho, tem um capítulo só explicando, tipo, recapitulando Eragon. Então conta toda a história bem resumida do primeiro livro, e aí você meio que se situa para poder ler o próximo livro. Então eu curti bastante isso, achei muito legal. Eu nem li porque basicamente, na verdade é super curtinho, mas eu dei uma passada assim por cima e eu já vi que eu lembrava de tudo e não tinha problema com nada. Então eu vou continuar a ler o livro normalmente. Gente, eu li o primeiro capítulo assim de Eldest e o Ajihad já morreu, os gêmeos sumiram e o Murtagh também. Mas eu continuo achando que os gêmeos não são aliados deles, que eles são do Galbator, eles são do Galbatorix e que eles são do mal, e eles capturaram o Murtagh e levaram para lá, pro Galbatorix e mataram o Ajihad. Eu tenho quase certeza disso, gente. Escutem o que eu tô falando. Se for isso, eu volto aqui e falo para vocês e falo, viu? Eu falei. Eu adoro falar isso. Eu falei. Tão bom, né? Tem razão. Meu Deus, gente, mal começou o livro e já tem, tipo, 300 mil reviravoltas. O Ajihad morreu, então, basicamente, eles têm que pegar outro Varden para poder comandar os Varden, né? Outra pessoa lá. E aí eles escolheram a Nasuada, não sei como é que fala, que é a filha do Ajihad, né? Mas o conselho, parte do conselho meio que escolheu para poder manipular ela. E aí, nossa, essa cena foi muito bizarra, porque daí teve, tipo, tudo meticulosamente pensado pro Eragon responder e essa filha também. E aí depois descobre que a Nasuada foi instruída pelo Ajihad antigamente. Então, tipo, foi muito louca essa cena assim, mas foi legal. E aí agora eu tô entrando num capítulo, acho que é o terceiro, gente, eu tô na página 30. Mas muita coisa aconteceu. Eu tô entrando num capítulo que se chama Horon. Horam. Não sei como é que fala. Horam. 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 Que é o nome do primo do Eragon. E lá no outro Eragon, lá no primeiro livro, falaram que ele ia ser traído por alguém da família, por alguém próximo. Então eu tô achando que vai ter alguma coisa aí com esse Roran. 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 Não sei como é que fala, gente. Os nomes são bem assim, difíceis de pronunciar. E aí tô ansiosa, né, gente? Vamos ver o que que vai acontecer. Eu falei pra vocês que ia dar BO, né? Gente, eu não sei falar o nome dele. Eu sei ler, eu consigo ler, mas falar eu não consigo. Roan, Roran, Roan. Já tá culpando o Eragon por tudo que aconteceu na fazenda. Ele não sabe que o Eragon é um cavaleiro, cara. Claramente, será que pegou o som? Enfim, não sabe que o Eragon é um cavaleiro claramente, mas tá culpando ele por a morte do Garrow e da fazenda e tudo mais, e que ele fugiu e tudo mais. Agora ele desistiu do trabalho dele lá em Tarnesford, voltou e não sabe o que fazer e não tem dinheiro para desposar a Catrina, e já meio que ela falou
que ela ama ele, que ele tem que fazer isso. Meio que perdeu a Katrina, porque ele não vai, né, pedir ela em casamento, pelo que eu percebi. Mas enfim. Ou seja, tá dando tudo errado pro Ron. E não é questão de dar errado, é questão de eu acho que ele ficou tão negociado na ideia de que a culpa era do Aragorn que ele começou a tomar decisões erradas, né, na minha cabeça. E aí, tô achando que ele vai se revoltar mesmo. Já deu indício aqui que vai se revoltar. E aí a gente vai ver o que vai acontecer, né? E eu tô vendo agora, que eu tava analisando essa capa aqui, ó, do dragão. E eu tô achando que esse dragão tá vermelho e furioso demais. Eu tô achando que ele vai ser do mal. Tá? Não sei se esse dragão aqui, se ele vai aparecer nesse livro. Não sei. Mas quase certeza de que vai, porque tem mais dois ovos de dragão, né? Se você for ver. Tem mais dois ovos de dragão para aparecer aí. Fora o da Safira tinha três, né? Fora o da Safira tem mais dois. Então tô achando que esse daqui é o próximo, talvez. Que o próximo tem uma cara fofa, eu acho. O quarto também tem uma cara de mal. Vamos ver o que acontece. Gente, eu jurei que não ia ter nada para falar aqui nesse vlog de leitura, né? Mas agora o Império e o Sazak estão atrás do Rohan, lá na cidade, e eles querem pegar ele sob custódia, que é um assunto do rei. Pronto, já começou toda a história. Já a Brum falou que ia acontecer isso e a gente não acreditou no começo. A gente achou que ia dar. O que eles falam acontece. Aí que eu fico chocada. Gente, eu não sei o que tá acontecendo comigo, mas eu tô com uma grande dificuldade de fazer vlog de leitura de Eldest. Eu não sei por quê. Tipo, eu tô lendo, assim, tô gostando do livro. Mas é que acontece tanta coisa e tem tantos detalhes que é muito difícil, tipo, eu passar pra vocês. Sei lá, todos os detalhes aqui pelo vlog de leitura, né? Mas eu vou tentar, né? Algumas coisas, assim. E uma coisa que eu queria falar é que eu tô gostando muito que tá aparecendo a parte do Ron também, que é o primo do Aragorn. Eu acho que vai aparecer um pouco mais, tipo, dele descobrindo o que aconteceu com Aragorn e tudo mais. E tá toda aquela batalha no vilarejo de Carvajal. Então, tipo, eu tô mó nervosa, assim, com o que vai acontecer. O Aragorn agora, ele tinha passado por outra cidade dos anões, mas ele já fez inimigos lá, porque parece que só de ele ser de um clã, tipo, só de ele ter aceitado o convite de outro anão, de outro clã, pra integrar aquele clã, né? Tipo, como uma honra, assim. Ele já meio que ofendeu outro clã de anões. E daí eu já fiquei tipo, meu Deus, como relações humanas são difíceis, né? Ainda mais naquela época que tudo era guerra, tudo era. Ai, meu Deus. E aí. Mas eles estão indo pra Elesmera, alguma coisa assim. Que é a cidade dos elfos. Junto com a Arya e com o Oric, que é o anão. E a Safira, é óbvio. Então eles estão indo pra lá e eu tô super ansiosa pra saber o que vai acontecer lá. Ainda tô super ansiosa pra saber o que vai acontecer com o Murtagh, porque, tipo, ele foi capturado e ninguém mais falou mais nada sobre ele. E aí? Cadê o Murtagh? Que eu sou apaixonada, inclusive. Cadê? Não sabemos, né? Então tô ansiosa pra saber o que aconteceu com ele. Mas vamos lá. Eu não sei por que eu já esperava que a Arya fosse princesa, né? Ela é a filha da rainha dos elfos lá. E o pai dela é um dos elfos muito famosos, que, tipo, foi derrotado pelo Galbatorix na época. Mas, cara, é muito bizarro, né? Porque todos os personagens, fora o Aragorn, basicamente, viveram muitos e muitos anos. E a Safira também, né? Que ela é novinha, mas ela tem um pensamento, tipo, ela consegue as memórias mais antigas, né? Mas o Aragorn não viveu tudo isso. E todo mundo lá tem mais de 100 anos, assim, basicamente. Então é muito estranho ver que todo mundo participou daquilo e é algo tão, né, antigo, assim. Mas eu tô gostando bastante do livro e eu tô gostando também de mesclar, porque é um pouco a parte do Aragorn, um pouco também a parte do Rohan. E agora tá tenso, né, porque o Slogan lá, que é o açougueiro pai da Katrina, que é a noiva do Ron, né? Ele meio que traiu eles. E aí ele. Eu acho que a intenção dele foi entregar o Ron para o Sazak. Só que quem acabou sendo pego foi a Katrina. Então a Katrina foi. Acho que ela já tá lá no Império já com eles. Eles pegaram ela. E agora eu não sei nem o que que vai acontecer, viu? Gente, olha a sacanagem do livro. Bem no final desse capítulo aqui,
a gente acaba de descobrir que tem outro dragão, um dragão dourado com um cavaleiro em suas costas lá em Elesmera, tipo, em alguma parte, assim, eu não, da onde veio esse cavaleiro com o dragão, eu não faço ideia, não sei nada. E aí, no próximo capítulo, já fala sobre o Rohan, em outra parte, então, tipo, como eu falei pra vocês, tá indo, tipo, de Rohan pra Aragorn, dependendo dos capítulos, né? E aí, tipo, acaba essa parte do Aragorn, a gente fica sem saber que cavaleiro é esse, fica sem saber que dragão é esse, pra ir pra parte do Rohan. Aí vai um monte de capítulo do Rohan até a gente descobrir que dragão é esse. Gente, agora eu tô ansiosa pra saber. Jesus amado, quem é esse dragão? Tem outro dragão e outro cavaleiro? Como assim? Gente, eu tô chocada agora que a gente tá descobrindo cada coisa. Aquele cavaleiro, ele era realmente um cavaleiro muito antigo que ele escolheu, ele optou por dar aulas para os cavaleiros naquela época já, para poder passar os ensinamentos, né? E ele não saiu para combater o Galbatorix justamente para ele poder repassar os ensinamentos dos cavaleiros para o próximo, que iria, tipo, começar de novo toda essa era, que é o Aragorn. E aí eles estão... Ele vai começar a dar alguns ensinamentos pro Aragorn e tudo mais. Vai ensinar pra eles algumas coisas. E aí tem esse outro dragão, né? Que ele é mais velho. E eu tô gostando muito, assim, dessa parte do livro. Eu não esperava, real, assim, que ia aparecer um outro cavaleiro. E... Agora a gente tem que ver o que vai acontecer com o Ron. Porque ele... decidiu sair de Carver Hall, né, e levou várias pessoas de lá. Ele quer ir pra Surda, só que eu tô pensando agora num problema. Ele quer ir pra Surda, né, que fica no sul, e tem um território lá que pertence aos Varden, e ele quer se aliar aos Varden. Só que eu tava pensando duas coisas. Primeiro, eu não sei o que vai acontecer pra ele trair o Aragorn, porque na profecia tava falando que uma pessoa da família dele ia trair ele. Né? Mas também, tipo, tô pensando que uma pessoa da família pode ser que seja considerada, ah, é a família que ele escolheu lá, os anões, os Varden, não sei. Tô achando que não vai ser o Ron, mas também qualquer coisa pode mudar, né? E outra, pessoas ficaram lá em Carver Hall, entendeu? Pessoas que não concordavam com o Ron. Só que o problema é que se eles forem atacados... E os Azaki torturarem eles lá e não sei o quê, provavelmente eles vão falar que tava todo mundo querendo ir pra Surda. E aí já era, meus amigos, já era, porque eles vão pegar eles no caminho, tenho certeza, vai acontecer alguma coisa. Ai, eu fico nervosa. Oi, gente, nem sei quando que foi o último vídeo que eu gravei de Eldest, mas eu tô gostando, eu tô... Pra mais do meio, falta acho que umas menos de 300 páginas pra acabar o livro. E eu tô gostando muito. Eu acho muito engraçado porque esses livros, eles são bem intensos. É intenso a palavra? Talvez... Eu não sei, eles são muito bem descritos. O universo é um universo complexo. E é daquele tipo de livro que você sabe do que o autor tá falando, sabe? Você tem a sensação de que o autor sabe do que ele tá falando. Que você tem a sensação de que realmente o autor criou esse mundo e ele sabe cada detalhe desse mundo. E parece que quanto mais a gente descobre, mais tem coisa pra descobrir. Então é um livro bem complexo, sabe? Acho que até por isso que ele pode se igualar bem a um Senhor dos Anéis, um Game of Thrones... Star Wars e coisas afins, porque realmente eu acho que ele criou esse universo e pensou nos mínimos detalhes. Eu tô na parte que o Aragorn tá treinando com esse outro cavaleiro, e assim, nesse momento ele tá treinando com ele e a Saphira tá treinando com o dragão dele, né? Então essa parte é só ensinamento. Mas a gente até pensa, nossa, chato, né? Só ensinamento, tudo parado, não tem guerra, não tem nada... Mas acaba sendo muito interessante pra gente, porque a gente começa a descobrir um outro universo, a entender melhor as coisas, porque o que nos era dado lá no Aragorn, no primeiro livro, era nem,
uma gota disso tudo que a gente tá sabendo agora. Porque ele realmente era um camponês que o futuro dele era trabalhar com uma fazenda, era sustentar e trabalhar na fazenda, sustentar a família, enfim. Então agora é dado pra gente uma coisa histórica dos cavaleiros, dos elfos, dos anões, é dado uma outra visão da magia, do que ela pode fazer, ver também os princípios, né, daquela época. Parece muito assim que isso aconteceu no, na vida real, tamanhos detalhes que ele coloca na história. E não é detalhes assim, descrição dos lugares, é detalhes mesmo, como se realmente toda essa história do livro já tivesse acontecido, como se a gente estivesse lendo um livro de história mesmo e tivesse pontos intrínsecos lá que a gente conhece tudo. Então, eu tô gostando muito até agora desse daqui, mais ainda do que Eragon. E eu pretendo fazer isso no próximo vídeo que eu falar sobre o livro, que é, eu pretendo dar umas dicas de como você ingressar nesses livros, porque eu realmente acho que eles são um pouco complexos demais e às vezes você pode perder um pouco a vontade de ler, sabe? Você pode. Pode ser um pouco cansativo para você, porque Eragon foi bastante para mim na primeira vez que eu li. Coitado do Eragon, gente. Teve aquela celebração lá dos elfos e tudo mais, e aí agora ele tá tipo meio que melhor do que um elfo, sabe? Então, tá tipo, eu tô bem confusa nisso, porque parece que ele se tornou um elfo, só que melhor do que um elfo, assim, aparentemente. Tá com o rosto mais anguloso e tudo mais. E aí, tô super curiosa pra saber o que aconteceu de verdade. E pelo que parece, ele e a Arya não tem jeito mesmo. Tipo, ela não quer ficar com ele e tudo mais. Mas eu acho que no futuro, nos próximos livros, pode ser que aconteça alguma coisa, porque tá no destino dele, né? E aí, agora tá entre Eragon e Rohan, assim, pra ver as histórias. Acho que é o Pedro que tá na cozinha fazendo esse barulho. Mas enfim. E aí o Ron tá levando todo mundo do vilarejo de Carvajal, tipo, pra poder fugir do Sazak e tudo mais. E aí agora ele pegou umas canoas, umas barcaças pra levar todo o povo de Carvajal pra salvar eles. E tá nessa, gente. A única mudança, assim, drástica que aconteceu é o Eragon virar mesmo um elfo, assim, todo poderoso e tudo mais. Durante a celebração, né, do rito de sangue. Rito de sangue não, rito de sangue do Akotar. Esqueci. Celebração de juramento ao sangue. Celebração de juramento ao sangue. Depois disso que aconteceu todos os Paranauê, né? Mas eu tô gostando muito do livro, gente. É que é muito bizarro, porque não é assim, ai, aconteceu alguma coisa, pá. É um processo, sabe? É você entrar dentro do livro. Eu não sei explicar, mas eu tô gostando muito. Gente, eu tô muito chocada e muito, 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 muito feliz. O Rohan chegou lá em trem. Eu não sei falar os nomes, tá, gente? Vocês me desculpam. E aí ele encontrou o Geoert, que é o cara que ajudou o Bronn e o Eragon lá no outro livro. E aí ele. Cara, foi uma sucessão de acontecimentos. O Geoert reconheceu ele. E aí eles, tipo, foi nesse momento que o Ron começou a saber tudo o que aconteceu com o Eragon. O Geoid passou todas as informações que o Eragon agora é um cavaleiro e tudo mais. E eles conseguiram um aliado para ajudar todo mundo de Carvajal a chegar até Surda, né? Aí agora o Geoid também, que coitado, acabou com todas as coisas do comércio dele e tudo mais. Ele também vai fugir. Então, cara, perfeito. Cara, eu tô muito feliz que isso aconteceu, porque finalmente agora o Ron sabe, né, do Eragon. Porque esse daqui é um livro que não tem celular, não tem tanta magia, assim, pra um saber do outro, sabe? Então, cara, eu fiquei tipo, meu, demorou, mas chegou esse momento. Graças a Deus. Agora eles vão tentar roubar o barco lá do Império pra poder chegar em Surda, que é onde os Varden estão, pra eles poderem ficar juntos. Vai dar tudo certo, se Deus quiser. Oi, gente. Acordei. Então, agora eu tô muito confusa porque a Nazuada lá, ela tá em Surda. E ela quase foi assassinada agora porque diz que tem um monte de espiões de Galbatorix lá em Surda,
que estão tentando, tipo, matar ela. E todos esses espiões se chamam Mão Negra, porque, tipo, toda essa rede de espiões, e esse é o nome dado para os espiões do Galbatorix. E aí tentaram matar ela, só que daí a Elva, a menina lá que o Eragon... Ixi, menino, mó paranoia. A menina que o Eragon tinha dado a bênção, mas na verdade ele não deu a bênção, porque errou uma palavrinha só e condenou a menina, né? E aí ela salvou a Nasuada. E agora eu tô desconfiando desse Orin, que é o rei lá de Surda. Tô desconfiando dele, tô achando que ele tá macumunado com o Galbatorix. E esse livro, ele é muito complicado, porque parece que todo mundo tem alguma coisa contra todo mundo. E aí eu fico, tipo, em quem confiar. Bom dia, linda. Bom dia, amor. É o quê? Vlog? É vlog de leitura. Beijo pras blogueiras. Dá um beijo. Manda beijo aqui, ó. Tá bom. Aqui, ó. É que tá virado pra mim. Ah, tá. E aí é isso, gente. Eu tô quase terminando o livro. Graças a Deus, né? E aí voltei pro Eragon aqui. Vamos ver o que acontece até o final. Eu tô com uma teoria aqui. Eu tô chegando no finalzinho do livro, então é a partir de um momento que o livro começa a ficar, tipo, cheio de coisa, sabe? É, começa a acontecer um monte de coisas seguidas, assim, e aí você fica meio perdido, porque justamente no final, assim, que vai dar o gancho pro próximo livro, né? Aí, eu tava pensando assim, cara, a gente não sabe quem que é o pai do Eragon, né? Eu tava pensando assim, né? Porque a gente sabe que o nome da mãe dele é Selena. Mas a gente não sabe quem é o pai dele. E aí eu fiquei pensando assim, cara, quem que é o pai dele? Daí eu fiquei pensando, mano, será que o Galbatorix é o pai dele? Tipo, porque pode acontecer. Aí veio aquele corvo da Islanzad, que é o nome da rainha lá dos elfos, mãe da Arya, né? E aí ele veio lá, e todo mundo tinha falado que ele geralmente faz piadinhas e tal, mas quando ele fala alguma coisa, mesmo que sem nexo, mas que não é uma piada, que parece ser importante, é melhor guardar sempre as palavras dele, né? E aí ele chegou pro Eragon do nada e falou, tipo, ah, pai e filho, um mais cego do que o outro, os dois cegos, eles são um só. Não sei, ele falou um monte de coisinhas quebradas, assim, tipo, versos, assim. E aí, eu tô achando realmente que... Ó, eu tenho duas ideias. Ou o Eragon é filho do Galbatorix, com essa Selena. E aí, por isso que claro, que tem todo um peso, né, e tudo mais... É, o fato de ele se chamar Eragon, que é o nome do primeiro cavaleiro que já existiu em toda a Lagaésia. É, o fato de ele ser um cavaleiro também. O fato da mãe dele ter desaparecido. O fato dele não saber quem é o pai. Enfim, eu acho que pode acontecer isso. Ou ele pode ser filho do Oromis, que é o cavaleiro que tá lá, que ele é elfo e tudo mais. Que tá lá dando... Que é o cavaleiro que ficou lá pra ser o professor do próximo cavaleiro, entendeu? E ele é elfo, e ele tava escondido esse tempo todo e tudo mais. Porque o corvo falou que os dois, ambos estão cegos. Então eu acho que essas duas opções. Mas eu realmente acredito na... Eu queria não. Eu acho que vai ser a opção do Galbatorix. Eu acho. Mas esse livro sempre me surpreende, gente. Então, ficamos aqui no aguardo. Mas eu tô animada agora pra saber quem que é pai... Do Eragon, assim. Ai, não sei. Tô nervosa, gente. Não sei nem o que pensar. Mas eu tô chegando no final do livro. Agora eu vou ter que comer o livro pra poder saber quem é o pai do Eragon. Gente, acabei de terminar Eldest. E, cara, eu tô chocada. Porque eu tinha a teoria de que o Eragon ia ser filho do Galbatorix. Que falou que ambos, o pai e o filho, estavam cegos, não sei o quê. Essa era a minha teoria. E daí, menina, o que que eu fiquei encucada também? O livro inteiro, ninguém fala do Murtagh. E é óbvio que lá no começo do livro, o Murtagh não tá morto. Ele não tá morto. Todo mundo enganou todo mundo. Achavam que ele tava morto, mas é óbvio que ele não tava.
que ele foi capturado. Eu tinha certeza disso. Então eu sabia que o Murtagh ia aparecer em algum momento. Agora que ele ia aparecer com um dragão que tinha rompido o ovo. E daí, de repente, o Galbator já tinha tomado conta da mente dele. Eu acho que ele realmente não tá do mal mesmo. Eu acho que ele só tá fazendo tudo isso justamente porque o Galbatorix fez ele jurar na língua antiga e colocou coisas dentro da cabeça dele, mas eu acho que ele nem acredita nessas coisas. Ele tá do lado do Aragorn, tanto que ele teve piedade do Aragorn e tudo mais, porque eu acho que ele realmente acredita no Aragorn, mas ele tem medo do Galbatorix e medo porque o Galbatorix sabe do nome dele verdadeiro, que é aquele nome que controla as pessoas, né? Então eu acho que eles vão ter que fazer alguma coisa pra conseguir salvar o Murtagh. Eu acho que eu fiquei com dó dele, porque eu gosto muito dele. E eu acho que ele só tá sendo refém dos acontecimentos, sabe? Das circunstâncias. Porque eu acho que ele é realmente uma pessoa boa. E o Aragorn nem falou isso pra eles naquela hora que o Murtagh, tipo, tinha dito tudo isso da língua antiga e tudo mais. Mas eu espero que fale no próximo livro. E aí nós descobrimos, então, que o Aragorn é filho do Morzan também, fora o Murtagh. E que a mãe do Murtagh... Eu não pensei muito. Eu cheguei a cogitar, mas também deixei assim, sabe? Ah, não, acho que não. Que a mãe do Murtagh é a mesma mãe do Aragorn. E também, né, os dois são filhos do Morzan também. Então, cara, eu tô chocada. Eu não sei, acho que eu queria mais que ele fosse filho do Galbatorix do que do Morzan. Mas enfim, vamos ver no que vai dar isso, gente. Que tem outro dragão agora. E ainda tem mais outro pra nascer. Então assim, nervosa. Eu termino o vlog de leitura aqui. Vou começar o próximo. Vou falar sobre esse também, um vídeo sobre Aragorn também. Então se preparem, já se inscreve no canal. Deixa o seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação para receber sempre as postagens daqui. Eu vou deixar aqui na descrição também os links para vocês comprarem toda a saga de Aragorn. E cara, esse livro aqui, sério, muito bom. Eu vou fazer um vídeo melhor explicando tudo, a saga inteira e todo o universo para vocês, então fiquem atentos. E é isso, gente, termino o vlog de leitura aqui. Tô louca para começar Brisingamen, que é mais difícil de falar. Ai, e é isso. Um beijo e até a próxima.